É isso. Quer dizer, tô sem palavras. Minha Nossa Senhora, Nathan! Isso que chama de sem palavras? Nossa, quanto tempo acha que levou para construir isso aqui? Anos, décadas, talvez. Como mantiveram em segredo por tanto tempo? É que esse lugar, mesmo sem tesouro, é um achado. Bem que ao casar podia pensar assim. Você tem que ser um estraga-prazeres, né? Tô curtindo, mas a gente tem um objetivo, lembra? Acredite, eu não esqueci o objetivo. Eu só tô dizendo. Então tá bom. Ei, Sam, dá uma olhada. Uma forja. Com algumas espadas. Pare, seu cão imundo! Boa. Eu tava fazendo. É, não, eu sei. Tava fazendo uma coisa. Tá certo. Certo. Você é um péssimo pirata. Acha que fazia um comércio com outras colônias? Se faziam, não era nessa ilha. Senão já teriam descoberto esse lugar. Tem razão. Ei, olha só isso, tinha famílias aqui. É, então, pra onde foi todo mundo? Digo, eles foram raptados ou algo do tipo? Capitão Avery, imaginava quando é que apareceria. Até uma utopia pirata precisa de um lugar para aprender canalhas. Quem é que os piratas jogavam na prisão? É uma hipocrisia, não acha? Piratas terem uma prisão? Bem, acho que todo grupo tem pessoas imbecis. Aqui, me segue. Parece que tem um túnel por ali. Ei, Sam, chega aí. Parece interessante. Ok, acho que não vamos voltar por ali. Parece um tipo de esconderijo. É, mas de quem estaria se escondendo? Deles mesmos? Olha isso. Parece o desenho do distrito comercial. Sim, e olha, lá está o nosso tesouro e lá está a torre. O que eles estavam tramando? Ei, que tal isso? O que é esse símbolo? Vi alguns quando estava procurando você. Quem marcou esses lugares? É outro tipo de selo? É, o paraíso devia ter problemas. Sociedade secreta ou rebeldes? É.
igrejinha? A saída é por aqui. É, ok. Lá vamos nós. Eu tô vendo luz lá embaixo. Minha nossa. Ei! Ah, achei mais partes da colônia. A gente despistou eles. Nada até agora. Alguma coisa? Não achei nada. Eu procuro por aqui. Você vai por lá. Granada! Thank you.
acho que foram todos. Pega toda a munição possível. Pode ter mais soldados. Acha que estão procurando a gente ou o tesouro? Conhecendo o Rafe, os dois. Ah, droga, mais caras da Shoreline. É nóis. Já era hora de nos pagarem direito. Merda! Lá estão eles! Merda! Vistos! Pra sempre! Pra onde eles foram? Se separe, vão pelos lados. Tá vendo mais alguém ou tá limpo? Acho que tá limpo. Você tá bem? É, só preciso respirar. Bem, Sam. Essa coisa tá firme? É tão firme quanto o resto desse lugar. Ah, ok. Então, não. Certo, certo. Tô indo. Nathan, tem mais deles lá na frente. Ai. O lugar todo tá desmoronando. Cuidado, cara. Derrubar esse lugar em cima da gente. Você já tinha feito algo assim? Derrubeu com o governo? Thank you.
Nada. É isso. Por enquanto, é melhor seguir andando. Por aqui. Vem, tá pronto? Pronto. Ok. Beleza. Valeu. Cuidado. A queda é bem grande. É, tô vendo. Ok. Droga! Cuidado com o primeiro passo. É perigoso. É. Ah, essa escada está quebrada no meio. Vamos dar um jeito. Continua subindo.
Tá tudo bem aí atrás? A vista é impressionante. Uau! Isso é que eu chamo de alto. Confie em mim e me siga, tá? Tá, é só fazer isso aí? É, algo assim. Definitivamente estamos no distrito de alto padrão. Mas não é residencial. O que você acha? Algum tipo de prédio comercial? Provavelmente. Talvez Libertália tivesse comitê de zoneamento. E talvez pagassem impostos. Vai saber, né? Nada aqui. Também não dá. Olha só para isso tudo. Deve ter levado anos e anos para construir. Com grandes pilhas de dinheiro. Não vem responsabilidade nenhuma. O controle, aparentemente. Credo. É, dinheiro não compra bom gosto.
Que inferno. Bem, aí estão os colonizadores unidos. Pelo menos alguns deles. Jesus. Canhões, barricadas improvisadas. Mas o que foi que aconteceu? Algum tipo de batalha. Era uma pergunta retórica. E... a questão é quem está lutando com quem e por quê? Alguns desses cadáveres estão com roupas melhores, parecem soldados. Então eram colonizadores contra soldados. E se for o tesouro ali em cima? Então parece que alguém tentou fazer uma retirada. É, vamos torcer para que não tenham conseguido. Certo. Isso é incrível. É, pra dizer o mínimo. E lá vamos nós. Não. Me dá uma mãozinha? Sim. Tá vazio. Claro que tá. Foi o Rafe? Não. Tudo tá há uns 100 anos sem ser tocado. Entendi. Bom, procurar pistas? É, procurar pistas.